Então, ó, pessoal, liguei aqui o som, né? Como é no Android Apple, ele buga um pouco se eu, como eu tô usando o celular, a câmera, ele buga, né? Se eu ligar a câmera com o Android Apple aí, né? O Android CarPlay. Enfim, aí eu liguei, eu tô filmando pelo Instagram para conseguir aí usar a música no Bluetooth, né? Música sem direitos autorais. Então vamos lá. Ó, pessoal, basicamente ele tem, ó, ele tá no volume baixinho também, não? Se eu não me engano, ele vai até o 30. É um som bem clean mesmo, bem limpinho, ó. Ó, pessoal, troquei a música. Uma música com grave, pelo menos, né? Ó. Desligar. Ok. Falei sem querer, apertei sem querer o botão de voz aqui. Mas ó, o som vai até o 40. Então é isso, pessoal. Se isso é ruim, não sei o que é bom. O pessoal fala que não gostou do som, eu achei muito bom. Vocês ouviram aí, né? É claro que no celular ele abafa ou às vezes distorce um pouco, mas o som tá limpinho, tá super alto o som. E vocês viram que vai até o volume 40, né? De volume máximo. O som fica clean, limpinho, sem distorcer, sem estourar o grave, mesmo no volume máximo que é o 40, né? Vou mostrar aqui para vocês agora a configuração. Mostrei para vocês, vocês viram aí a saída do alto-falante. Não me lembro ao certo o nome dessa marca, mas é uma marca meio que própria da GWM, parece, para som, tá? Então assim, é uma marca aparentemente nova, que é própria do carro, tá? Não é nenhuma marca específica igual que tem outros carros aí, Karmann, né, se eu não me engano, enfim, esses que tem, por exemplo, em BMW, que são sons muito bons também, né, em Porsches, enfim. Vou mostrar aqui para vocês a configuração agora do som aqui na multimídia. Então aqui, pessoal, ó, aqui dá para você selecionar, ó, rádio, música Bluetooth, música USB, ó, isso aqui eu nem tinha visto, olha que legal. Conecte um dispositivo USB, dá para colocar vídeo também, muito legal. Então eu basicamente uso isso aqui, né, um Android Auto e Apple CarPlay se for iPhone. Enfim, isso aqui eu não uso. Rádio também nunca fui de usar, mas é legal, ó, também tem tudo certinho aqui. Não vi se funciona vários, porque tem carros que não sintonizam, né, muitos canais aí de rádio. Mas esse aqui não sei, mas eu acredito que sim. Vamos só testar aqui. Ó, aqui tá indo um por um. Se a gente apertar aqui, ele vai nos selecionados, provavelmente que pega. Olha lá. Ó, 93. Pega bem, ó, tá vendo? Tem bastante canais, ó. E pega bem, ó. Então é só ir selecionando por aqui. Bem legal. Por aqui você vai de um em um, né? E aqui já vai nos selecionados, ó. Bem legal. Nossa, pega muitos canais. Então aparentemente o rádio dele é muito bom também, tá? Questão do som da rádio, não sei dizer aí ao certo. Vamos testar aqui rapidinho para não dar direitos autorais. Então aqui, ó, aumenta o volume e aqui passa para frente e para trás. Vou testar aqui. O som é bom também, mas assim, eu acredito que a qualidade do Bluetooth é melhor, tá? Do Bluetooth, do Android Apple, né? Android e Apple CarPlay, acredito que é melhor. E também a qualidade do som, né? O tipo de som influencia
Eu acredito que tem mais qualidade no Android Auto, mas vocês viram que o som é bom também, mas eu achei bem mais alto. Não sei se é da música, da rádio, da sintonização aí do canal também, mas foi bem mais alto no Android Auto, tá? Enfim, vamos voltar aqui para ver as configurações do som, onde vocês configuram. Que aí dá para você controlar o agudo, o grave, tá? Ver aqui se eu lembro, né, que eu também apoio nisso aqui. Provavelmente vai ser aqui na parte de configurações mesmo, ó. Então vamos ver aqui configurações do veículo. Perdão, acho que é aqui, ó. Vai em configurações, é basicamente som, ó. Aqui tem som em configurações. E aqui tem, ó, volume de navegação, de comando. Vamos ver se é aqui, volume de mídias, de chamada. Ó, tem várias configurações. Alertas do veículo, se quer que deixe alto, baixo o som. Ajuste de volume e velocidade. Será aumentado de acordo com a velocidade. Olha que legal, para compensar o ruído lá fora. Legal, né? Não tinha visto isso. E configurar efeitos sonoros, ó, é aqui, ó. Aqui que aparece, ó. Então o som é esse DTS CS Alto. Então é DTS, som de palco digital. Eu acho que é isso, ó, baseado na tecnologia de som DTS. Então essa DTS, eu acho que é a marca e também o tipo do som, né? Da tecnologia desse som do carro, que é própria dele. E aqui tem o equalizador, que você vai escolher, ó, agudo, eu deixei no máximo. Som médio eu deixei aqui mais ou menos no meio. E o grave, ó, para vocês verem, não deixei tão baixo. Abaixei um pouco para não ficar forçando muito, né? Porque eu já tive carros de deixar no máximo no grave e você aumentar muito o som e depois estourar o falante, ficar chiando, né? Ficar batendo, né? Então eu prefiro deixar sempre o grave um pouco abaixo. O médio até dá para aumentar um pouquinho também se quiser, que aí vai ajudar um pouco no grave. E o agudo você pode deixar no máximo, que o agudo não vai estourar o falante, né? Enfim, não sei se esse som teria risco de estourar também, mas prefiro não correr o risco, porque depois o som fica bem bosta, né? E aqui, ó, dá para reiniciar o equalizador. Então, configurar efeitos sonoros, vem som. Então, basicamente aqui, ó, em configurações. Aqui é do veículo, então você vai controlar as outras coisas. Aqui é basicamente som, Bluetooth, ó, som, tela, tá vendo? Painel de instrumentos, central multimídia, aqui é a questão da luminosidade, modo de exibição à noite, idioma, as unidades de medida aqui do pneu, de velocidade, ó, bem legal, né? Tem ajuste de brilho automático, isso aqui eu não tinha visto, legal também, isso aqui é bom. E aqui dá para você customizar. Essa aqui é a parte de comando de voz. Então nessa parte de configurações tem o som, a tela, customizar os comandos de voz e a parte de conexão, ó. Para rotear, para Bluetooth. Dá para você configurar o nome do Bluetooth aqui, ó, a música. Tá vendo? S23 que é o meu, o iPhone da minha esposa. Então aí já conectamos os dois, que é o Android Auto, né, o meu, e o dela é o Apple CarPlay, que é iPhone. Beleza? Então basicamente é isso, tá? Ó, aqui se você clicar, abre aquela telinha do rádio, música, Bluetooth, Android Auto ou Apple CarPlay, música, vídeo USB, tá? Depois vou fazer um teste também conectando um USB para ver se consigo pôr um vídeo aqui, que deve ficar bem legal. E vocês viram, né, o mapa fica bem legal, ele fica na tela grandona. Não sei, eu acho que se sem música, se é só sem música, mas o mapa ele fica na tela toda aqui, seja nesse mapa que é o próprio dele, e quando você liga o Waze ou o Maps, né, o Google Maps, aí ele também aparece tudo aqui, fica bem bonito. E a configuração do Android Auto e do Apple CarPlay é diferente quando você conecta. O design é diferente, né? O do Apple CarPlay é bem legal. E do Android Auto é diferente. Fica diferente, né? Mais o design que muda. Então é isso, pessoal. Agora eu vou sair aqui da vaga. Eu já vou mostrar pra vocês que legal as câmeras. Ele tem som, que nem vocês viram. Deixa eu só mostrar. Tem som aqui na porta. Então eu acredito que sai som aqui também, né? Aparentemente aqui os falantes, ó, nas portas. E atrás, ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó, tem na porta, tem aqui, ó, na porta, e lá embaixo também tem, ó. Ó o som aqui e ali embaixo. Beleza? Então é isso, agora eu vou sair aqui da vaga e vou mostrar pra vocês. Então, ó, pessoal, o som é bom, não precisa trocar pra mim, na minha opinião.
E eu acredito que na maioria também não vai achar o som ruim, não. É um som bem limpinho, bonito, som gostoso e é forte, sim. Tem um grave legal e limpo, né? Ó que legal essa câmera. Câmera de cima, mostrando a distância do carro de trás. E essa câmera também. E às vezes aparece a câmera normal, né? Reto aqui. Eu até prefiro, vamos ver se consigo mudar. Ó, aqui depois a gente vai testar, fazer um vídeo de estacionamento automático, estacionando sozinho. E o auto reverse, que ele sai da vaga sozinho conforme ele entrou. Ó, vamos ver se dá pra me mudar aqui. Olha essa transparência, que legal. O carro fica transparente, olha lá. Dá pra ver se tem objetos embaixo. 100% de transparência. Cadê? 100%, 0%, 50%, tá vendo que legal? Aí aqui tem essa vista inteligente, vista auxiliar. Olha que legal, isso aqui eu não tinha visto não. O que é isso? Ah, para mostrar a lateral. Olha que massa, essa daqui eu não tinha visto. Ver os dois lados do carro, ó, para estacionar, para não ralar a roda, por exemplo. Olha que massa, cara. Animal, hein? Então vamos ver o que mais aqui. Alerta de objetos. As linhas, né? Ó, a linha, que legal. Olha que legal. Essa câmera que eu gosto mais, né? Porque dá pra ver aqui o engate, né? Que aí você não tem risco de bater. Ó, não foi eu que bati nesse carro, hein, pessoal? Tudo amassado já. Aqui mostra os 44 centímetros. Aqui dá pra ver na frente também. Quando você... Quer ver, ó, eu já tô dando ré, né? Lá ele. Desativar o freio de mão. Ó. Aqui ele já apitou que tá no máximo. Agora vamos pra frente, ó. Já ligou a câmera da frente. Aí dá pra gente ver até ele esterçando, ó, o ângulo do carro. Olha que legal. Ó, se eu quiser ver a vista auxiliar do lado, olha lá, a rodinha. Legal, né? Muito bacana. E é isso, ó, tem a visão 2D. Olha essa visão, que legal. Já tinha visto, mas não lembrava, ó. Essa visão 2D. E essa aqui é a mais top, né? Que aí vê na frente. Então tem câmera na frente, atrás, nos retrovisores. E 360 graus, que é em cima, né? Ó, aqui. Tá vendo? Ó, dá pra ver que não vai passar. Aí bateria. Então vamos dar um rézinho aí. Já ligou a câmera de ré, ó, automático. Não precisei fazer nada. E é isso. Então é isso, pessoal. Esse vídeo foi mais para mostrar o som para vocês. Já aproveitei que eu estava estacionado, mostrei como que é o carro na baliza, né? Bem legal, mostrando as câmeras dele 360 de cima, né? Dá para ver o carro transparente, ver se tem algum objeto embaixo, alguma coisa. Dá para ver as duas rodas naquela vista auxiliar. Muito legal. Aí você vê os dois lados para estacionar. Muito massa, né? E a visão da frente, de trás, dos retrovisores, enfim, tem tudo. Câmera no carro inteiro. Então você vê ele de todos os ângulos, de cima, das laterais, na frente e atrás. Muito massa, né? Então assim, só bate quem for barbeiro mesmo, porque não tem jeito, né? Além dos sensores, além do sensor de colisão, os alertas de colisão, né? Ele fica apitando, que nem vocês viram, para não bater. E tem câmera no carro inteiro, né? Então não é possível, né, que a pessoa dá conta de bater estacionando. Então é isso, espero que tenham gostado. Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Eu vou fazer bastante vídeo legal aí, interessante. Vou fazer do Park Assist, que é o estacionamento automático, e do Auto Reverse, que é aquela modalidade de sair da vaga automaticamente, sem fazer nada, sem apertar sem apertar acelerador, freio, enfim. Acredito que só tem que dar um cotoco no acelerador e você vai só freando, né? Mas não precisa ficar acelerando, freando toda hora. O carro ele vai virando o volante sozinho, né? Acredito que ele controla mais. Eu não testei ainda, por isso que eu tô falando assim. Mas a direção eu sei que ele controla sozinho. E aí você vai meio que só no freio, né? Porque ele vai andando sozinho também. Você vai só freando para sair com segurança, né? Não sair rápido demais. E eu acredito que ele vai manter uma velocidade aí devagarzinho também. Não sei se ele volta na mesma velocidade que você entrou, se ele salva isso também, mas ele salva o trajeto e faz o mesmo trajeto na ré, né? O mesmo trajeto que você fez indo para frente na estacionagem. Beleza? Então não perca os próximos vídeos, se inscreva no canal, que a maioria que está assistindo aí não é inscrito, então ajuda a gente a chegar em 1000 inscritos.
né? Pra gente conseguir monetizar o canal aí também e trazer mais conteúdos para vocês, certo? Isso motiva a gente a gravar mais vídeos aí para vocês. Espero que tenham gostado. Deixa o like aí também e comentem aí os tipos de vídeos que vocês querem que eu faça aí do Aval ou de outros carros que a gente vai estar fazendo, beleza? Um grande abraço, fui!